Olha onde nós estamos mais uma vez. É aqui na Samsung do Village Caxias. Eu e meu amigo Marcos. E aí, Marcos, tudo certo? Tudo bom, Michael? Estamos aí para apresentar para vocês os novos modelos, lançamentos exclusivos da Samsung, que aqui na região da Serra, tu só encontras aqui na Samsung do Village Caxias. É o Z Fold 3 e o Z Flip 3. E tem muita surpresa e tem brinde para você também, que agora o Marcos vai apresentar para nós. Vim aqui apresentar a pré-venda do Z Fold 3 e do Flip 3, certo? Esse telefone é fantástico, é uma linha que tem a tela dobrável e infinita, né? Novidade no mercado. O Z Fold tem três telas, ele abre aqui no meio, abre uma tela assim excepcional, inclusive até para, olha só, Michael, que novidade. A gente assiste um videozinho aqui no YouTube, etc. A câmera ela fica atrás da tela, então nada atrapalha essa tela para assistir o videozinho. É bom para quem tem aqueles aplicativos de vídeo, que gosta de assistir séries, TVs. Isso, isso mesmo. Não precisa nem de TV mais, não precisa de tablet, tem tudo no celular com mais qualidade. Tem tudo no celular com mais qualidade. A pré-venda ela começou ontem, certo, desses dois telefones. A retirada fica do dia 1º de outubro, os telefones, mas vem garantir o teu que na pré-venda, na compra do Flip, ele tem três cores maravilhosas, preto, creme e verde, tá? Você ganha um Watch 4 fazendo o registro no Samsung para você, faz o registro, vai até na casa do cliente esse lindo relógio, que é lançamento também, o modelo Watch 4. E na compra do Z Fold, que é o telefone mais bonito que tem no mercado, melhor qualidade de foto, tela ampla, tela infinita, dobrável, tá? Você recebe um Watch 4 Classic, fazendo cadastro no Samsung, mais você, e esse lindo Buds 2, que é o lançamento agora, que é o melhor fone do mercado, qualidade excepcional, Bluetooth. Só aqui em brinde, Michael, eu te digo o seguinte aqui, a gente tem questão de R$4.000 de brinde aqui, entre relógio e Buds. É muito, né? Melhor que qualquer desconto, é R$4.000 de brinde. Isso na aí. Samsung do Village Caxias aqui com o Marcos. Isso aí, que são o relógio e o Buds. Vem comprar, vem aqui pra loja, vem verificar esse maravilhoso aparelho, novidade no mercado, entendeu? Isso aqui vai ser... Esse celular aqui vai ser o celular mais vendido no Brasil inteiro. Isso aqui vai ser uma nova tendência, né? Uma nova tendência hoje. O cliente vai conseguir operar YouTube, Netflix, vai conseguir usar ele praticamente como um computador. Como um notebook, né? Digitando aqui. São infinitas as funções dessas duas telas. Vem aqui que meus vendedores são especialistas. Vai explicar certinho para vocês como funciona esse excelente telefone, tá? E vem aproveitar essa pré-venda, né, que é uma grande novidade. Estamos comercializando do dia 15 até o final do mês, para dia 1º você vir retirar esse telefone e os brindezinhos, logo na sequência, vai conseguir resgatar no site da Samsung. Condições facilitadas de pagamento, o melhor atendimento para você na Samsung do Village Caxias. Quer conhecer um pouquinho mais desses lançamentos? Vem para cá. Você já conhece o Village Caxias, né? Amplo estacionamento. A Samsung aqui fica bem pertinho da praça de alimentação. Vem fazer o teu almoço, dá um pulinho aqui, porque não fecha o meio-dia, né, Marcos? Isso. Então vem para cá conhecer muito mais essa loja da Samsung, que além desses dois baita lançamentos, o Z Flip 3 e o Z Fold 3, você tem uma série de outros aparelhos. Tem notebook, tem smartphones para todo e qualquer bolso e todo e qualquer gosto. Netbooks, olha, é uma variedade imensa da Samsung que você só encontra na Samsung, que é 2.0, que é a Samsung do Village Caxias. Vem aqui para a loja, garanto o melhor atendimento, melhor pós-venda. Inclusive, aceitamos o antigo na troca, tá, Michael? Tem umas boas bonificações em cima desses telefones. A gente já faz a avaliação aqui do telefone. O cliente fica usando o telefone dele até o dia 1º de outubro, não tem problema. A gente faz a avaliação aqui. A gente já dá o desconto que o telefone do cliente ficaria na troca desses maravilhosos lançamentos, tá? E daí, no dia 1º, quando ele vir retirar o telefone,
da pré-venda. A gente já pega os dados do telefone antigo, já passa para o novo, já sai o novo com todos os dados prontinho. Toda a vida do cliente já vai estar ali no telefone novo. Não precisa trazer carregador, não precisa trazer nada, é só o telefone mesmo. O cliente não precisa dar garantia do telefone dele, é somente aqui na loja mesmo. Pegou, trouxe, a gente faz a avaliação, ou se está bom ou se está com a tela quebrada. E já fizemos o bônus para o telefone novo. Ou seja, tem sempre negócio. Tem sempre negócio. Do Village Caxias. Você então vem para cá, porque esse Z Fold aqui... Esse aqui já é meu, tá, Marcos? É, isso aí. Valeu, Marco. Vem pra cá, Samsung do Village Caxias. Isso aí.